deu lugar a quem está à meia hora e na primeira vez que tocou na bola, o jogador senegalês fez isto. Keita assinou o melhor momento do jogo em Alves. Beautiful.
completamente incoerente em relação às equipas. Mas creio que tão importante ou mais importante. One thing, you see, we never ever do nothing nice and easy. But we're gonna take the beginning of this song and do it easy, but then we're gonna do the finish rough. It's the way we do Proud Mary. Listen to the story now. Left a good job in the city. Yeah.